Olá, pessoal! Apresentamos agora a Cheia do São Francisco, aqui na cidade de Januária. Na primeira quinzena de janeiro de 2022. Olha como o rio está cheio. Que beleza! Apesar dos transtornos, não podemos esquecer que esse caminho é das águas. Aqui o rio alcançou o cais de Januária. Olha que beleza! Bem na frente aqui da cidade, essa grande ilha está totalmente submersa. Observe lá no fundo. Essa bela cortina de chuva que emoldura a paisagem. Em breve, pessoal, mais imagens da cheia do nosso rio nesse ano de 2022. Um abraço, até o próximo.